Inclusive, também agora, de notícia do momento, está acontecendo a audiência pública que discute a legalização da energia elétrica na zona rural do município de Breves. Hoje já chegou, isso aí é uma das caravanas que vieram de vários locais da zona rural, desembarcaram durante a manhã aqui em Breves e estão no auditório do SEDEP, auditório do SEDEP lotado com comunidades de diversos rios, distrito sede, distrito de São Miguel dos Macacos e também o distrito de Antônio Lemos, porque parte desses distritos já recebe a energia elétrica que foi ligada de forma improvisada, mas agora com a previsão do desligamento, se faz aí uma discussão pública sobre a legalização da energia elétrica nesses perímetros. Daqui a pouquinho a gente começa a trazer informações, porque a audiência pública ainda está acontecendo no auditório do SEDEP, com a participação de muitas pessoas de diversas comunidades discutindo esse tema que é tão importante, que pode impactar a vida das pessoas. Nós temos aí a comunidade do Santo Amaro, aqui na frente de Breves, que é uma área que está aí a 2 minutos de Rabeta, que é só atravessar, mas que pode ficar às escuras. Uma outra opção que foi apresentada pela concessionária de energia é o sistema fotovoltaico, que é através de placa solar. Só que com apenas 2 placas, 3 tomadas e 3 lâmpadas. E esse sistema já foi testado em diversos locais. Para onde não se tem, é muito bom, é bem-vindo. Mas aonde já a comunidade já demonstrou, já provou que é possível ligar a energia elétrica de forma regular, esse sistema já não atende à necessidade de boa parte dessas comunidades que estão discutindo a legalização dessa energia que já foi ligada de forma improvisada, mas que agora é necessário estabilidade, que a comunidade possa pagar um valor justo, que é uma tarifa social, que é energia rural, para essas comunidades, mas que possam ter a tranquilidade de não serem desligadas a qualquer momento. É isso que está sendo discutido com a presença de várias autoridades nesse momento lá no auditório do SEDEP. Prefeito de Breves está lá também ouvindo essa demanda. É algo que ele já conhece, essa necessidade. Infelizmente, até agora não foi resolvido essa demanda. E a gente espera que, diante dessa audiência pública que foi provocada e que deveria acontecer há cerca de 2 semanas atrás, não aconteceu por conta de uma manobra da mesa diretora da Câmara, que entregou o convite apenas 2 dias antes para as autoridades. Hoje a gente já tem a participação de representantes da CDM, representantes da Equatorial, representantes da CGB, todos lá no auditório do SEDEP, ouvindo as demandas da comunidade diante desse tema tão importante. Daqui a pouquinho a gente já começa a trazer a entrevista de várias pessoas relacionadas a esse tema que é tão importante para o cotidiano das comunidades ribeirinhas aí, desde a área da Mãe Nardi, que é o Jaburu, o Rio Macacos, Furo da Ilha Comprida, a gente tem o Furo de Breves, temos o Paruacá, temos o Abuiú, temos o Caruaca, o Buiuçu, são áreas que recebem essa energia que estão precisando realmente desse olhar por parte do poder público, da concessionária de energia, das empresas responsáveis, para que seja legalizado e garantido a estabilidade da energia e esse povo possa ter uma vida mais tranquila. Porque voltar para a lamparina, amigo, não dá, não dá.